Boa noite. Passado o susto que todos nós brasileiros levamos nesses últimos dias, estamos na era da nova república. E neste programa de hoje, no Persona desta noite, nós vamos homenagear alguém que vivia pensando, sonhando com este novo tempo. Alguém que viveu sempre à frente do seu tempo. Eu estou falando do cineasta, diretor e intelectual importante que foi Glauber Rocha. Glauber sempre viveu à frente do seu tempo e você vai ver pelas suas ideias, gravadas no final dos anos 70 por Fernando Barbosa Lima no programa Abertura, todas as ideias de Glauber Rocha. Neste programa desta noite, você vai ouvir também depoimentos de vários amigos seus, intelectuais importantes também, que, como Glauber, sonhavam com o novo tempo que está chegando agora. Portanto, com vocês, no Persona desta noite, Glauber Rocha. E atenção, entrevista exclusiva de abertura com Brizola. Boa noite. Eu me chamo Brizola e moro em Botafogo. Ô, Brizola, você que é tão conhecido aqui em Botafogo e safo e mil jogadas, você já ouviu falar em Leonel Brizola? Já ouvi falar muito. Inclusive, muita pessoa pergunta por que meu apelido é Brizola. Agora, você, o que, que você acha do Brizola? Eu acho o senhor legal. Inclusive, vai ser um bom presidente pra gente aí. Você acha que ele vai ser presidente? Eu acho que vai, né? Você tem acompanhado pelos jornais o que se passa com o Brizola? Tenho acompanhado tudo sobre ele. E você acha que o Brizola deve voltar para o Brasil ou não? Deve. Você acha que ele deve voltar ou não deve? Deve voltar. Você acha que você representa o povo brasileiro? A sua opinião é válida? Eu represento o povo brasileiro? Sim. Eu espero que o pessoal não fique preocupado comigo com esse negócio de perguntar, porque meu nome é Brizola, sabe por causa de quê? Por quê? Não, eu quero saber o seguinte. Brizola, você está diante da televisão brasileira, encare o público, fale alto, se assuma. O problema é o seguinte, o que, que você acha dos problemas brasileiros? Bem, o problema brasileiro nesse momento, agora, é que eu não tô ligando muito pra isso. Não tenha medo do público, nós estamos em plenas aberturas. Eu tô falando a verdade, você tá me perguntando sobre o problema do Brasil, eu tô dizendo pra você que não sei no momento, que eu só trato de negócio de corrida de cavalo e jogo de bicho. E o bicho de amanhã, qual é o bicho de amanhã? É o cavalo ou a cobra. Cavalo e cobra? É, pode crer. Cavalo e cobra. Escute, você já acertou muito assim? Diz quanto acerta. Olhe pra câmera, Brizola. Diz quanto acerta. Você é uma verdade, bicho. Olhe pra câmera, você acerta. E escute, você acha, o que você acha do futuro democrático? Do Brasil. Aí você já passou por problema que eu não entendo nada disso. Mano. Democracia, você sabe o que é democracia? E ditadura, você sabe o que também é? Também nada. Nada, nada. Você, o que, que você acha da organização sindical? O sindical aí, no momento, não posso te explicar nada. Já ouviu falar no Lula? Lula? Conheço, é negócio do chefe. Chefe do metalúrgico, né? Como? Chefe dos metalúrgicos. Lula, quer dizer, em Lula você já ouviu falar? Já ouvi falar nele. Exatamente. Escute aqui, você, o que, que você acha da questão agrária brasileira? Questão agrária brasileira? Já ouviu falar em reforma agrária? Já ouvi falar. Pra você, o que, que é reforma agrária? Reforma agrária? Que você... Não, eu entendo, você entende. Você entende que a democracia das aberturas é a voz do povo. Diga aí, você já ouviu falar em eleições diretas? Já ouvi falar. Você é a favor ou contra a eleição direta? Eleições diretas? Bem, eu não posso dizer que sou a favor nem contra. Você votou? Votei. Em quem? Votei no Aparício Marinho. De que partido? 1689, MDB. E depois votou em quem mais? Só nele. Só nele, né? Escute, o que, que você acha do general Figueiredo? Bem, uma boa pessoa. Por que você diz isso? Não precisa elogiar porque ele é o presidente, não. Fale porque tem abertura democrática. O Figueiredo bem, passa a ser criticado. Abre o verbo. Mas foi aquilo, foi aquilo que eu te falei. Eu sei. Vai, mande sim, mas foi aquilo que você eu te falei. Você é deputado, bicho. Eu sei. Frente, eu sei, foi aquilo que eu te falei. Eu não posso dizer nada sobre o Figueiredo, que eu não entendo nada. Esse negócio de política, negócio de... Entendeu? Ditadura, esse negócio eu tô por fora completamente. Não entendo nada. Não entendo patavina disso. Qual é o jornal que eu não posso? Eu leio todo dia o Dia. O Dia? O Dia. É, e você tem algum cronista assim que você lê? Fale alto, Brizola. O que você acha do problema da favela lá em Botafogo?
da favela lá em Botafogo. Essa é a favela, a salvação de Botafogo. Se não fosse essa favela aí, nós não teríamos samba aqui nesse Botafogo, não teríamos nada. O que, que você acha do cemitério lá? Porque aqui a Rua das Palmeiras é entre o cemitério e a favela. É, isso aí, justamente. O que, que você acha lá do cemitério? Os carros estão vindo, Brizola. Você parou a rua? Sei, pode crer. Vale alto pra gravar o som. Você gosta do cemitério? É, claro. Olha, qual é seu time? Qual é seu time? Sou Flamengo. Sou Flamengo. Flamengo? Flamengo. Pois é, o Brizola aí, Flamengo, então. E você, o que você tem a dizer mais ao povo brasileiro? Bem, eu não tenho dizer olha nada. Olha pra câmera, Brizola. Vai, sim, passa pra cá, vai. Brizola, eu não queria lhe dirigir, porque democraticamente não deve haver. Você já ouviu falar na Embrafilme? Embrafilme, conheço. Inclusive, já fui motorista da Embrafilme. Já foi motorista da Embrafilme. Então, você tá a favor do Gustavo Dal ou do Roberto Faria? Roberto Faria. Roberto, sabe quem é o Roberto Faria? Roberto Faria, sim. Sabe quem é o Gustavo Dal? Gustavo Dal, sim, eu conheço. É, quer dizer que você tá metido na... Você quer trabalhar em cinema? Bem, se sobrasse aí uma vaguinha pra mim aí, até que o... Brizola, eu acho que você não está dando tudo o que você sabe, porque nos papos que sim, você... Sim, mas posso estar vendo que você... Bate comigo, você se sabe abre que agora... Sabe que é a segunda vez que estou sendo entrevistado, cadê agora? A malandragem? Sim, mas é a primeira vez que estou sendo entrevistado. Então, você tem que ter, um cara tem que ter um pouco assim de... Claro, então vai. Experiência nenhuma eu tenho pra então, isso. Então diga a mensagem pro povo brasileiro. O que, é que você acha do Pelé? Pelé? Ah. Não, Pelé foi um grande jogador, uma grande figura, um grande atleta. Mas no momento ele foi pra lá, ele deixou nós aqui sozinho, então não posso falar lá do Pelé. Você tá a favor que ele esteja nos Estados Unidos ou você prefere que ele estivesse? Não, eu tô contra, ele tinha que estar aqui, não lá. E você acha que ele devia estar fazendo o quê aqui, então? É, tinha que mostrar as qualidades dele aqui. Mas em futebol? Tinha que ser técnico do Flamengo, um treinador qualquer. O Flamengo ficar mais famoso. Você acha que o Pelé devia se meter em política? Se candidatar a senador? Não, acho que isso não deve ser uma boa pra ele, não. Não deve, não, né? Você acha que ele deve ficar onde, então? Ele devia ficar aqui no Brasil mesmo, aqui o... Mas ele tava se metendo em cinema, em negócio de rádio, de televisão, de disco... Tá, isso também é legal, mas... Você conhece as músicas dele? As músicas do Pelé? Sim. Eu só conheci uma música do Café, mas não sei nem levar ela legal. Aliás, Brizola, escute, o que, é que você acha do Chico Buarque de Holanda? Chico Buarque é uma boa pessoa. E que bom que cantor. Do samba dele? Bom samba também, um bom samba. E do Caetano Veloso? É. Do Caetano Veloso. Olha, vê como o Brizola é famoso, que as moças de Botafogo param para... Você é uma coleguinha minha. Coleguinha minha. Selminha. Todo mundo aqui conhece ele. Seria eleito fácil, fácil, deputado estadual. Aqui sou. Tudo bem, senhor? Mas e o Caetano Veloso? Caetano Veloso patrulhas também. Ideológicas, ouviu falar disso? Já ouvi falar. Qual é a jogada do Caetano, segundo você? Bem, eu sei que ele só curte muita música, agora as outras dele... E o Gilberto Gil? O que, é que você acha do Gilberto Gil? É um... Pinta beleza mesmo, um cara bom de transação. Jorge Ben. Jorge Ben também, outro cara da cor, esperto. É, sabe Paulo mandar. César, você disse que estava com o Paulo César aí. Qual Paulo era? César? Você não era amigo do Paulo César, aquela jogada que você queria ser jogador de futebol? Hein? Conheci Paulo César quando era pequeno. Conheci Paulo César da minha idade, ninguém de nada. Você vai jogar amanhã? Em que cavalo você vai jogar amanhã? Qual é o cavalo? Você não disse bem, que jogar... aqui não, ainda não tem aqui as barbadas pra amanhã, não. Mas mais tarde eu vou ver. Segunda, hein? Não tem a barbada pra amanhã, você não. Você sabe algum samba aí? Samba? Cante um samba aí pro povo brasileiro, vai. Solte alguma coisa. Encare a câmera, Brizola. Samba no momento, Bob. Eu só sei levar um samba no ritmo. Sem ritmo, no ritmo? Você passar as motocicletas. Vem cá pro sol, a fita já chamar tá um rapaziada aí pra levar um ritmo, aí eu levo um samba na... Quer dizer que o seu forte não é o samba e tal? Não, meu forte é samba, sim. É eu samba, gosto né? Samba no ritmo. Mas você preferia ser um sambista famoso como Jorge Ben ou um jogador de futebol famoso como Paulo César? Bem, igual o Paulo César, eu não queria ser muito, não, senão ia ser chamado de vedete. Eu queria ser assim, tipo assim, o Pelé mesmo. Pelé mesmo, né? E você? Tom Adilho. Você prefere Gal Costa ou Rita Lee? Que é, cantora? As duas. Tenho preferência pelas duas, logo. Ah, tudo as bem. Duas mandam, beleza. Então, tudo bem. Então, fica a palavra final pro programa Abertura. Bem, minha palavra final é o seguinte: gostei muito da entrevista. O dia que você quiser fazer outra entrevista comigo, eu farei com mais calma. Aqui no momento agora, eu tô aqui preocupado com outras coisas. Uma manobra minha aí, minha da rapaziada aí. Perfeito. Tá legal? Ok. Entrevista exclusiva com o Brizola de Botafogo, que voltará ao programa Abertura, porque eu acho que o Brizola é muito melhor do que eu. De forma que, nesse momento, estou passando o poder ao povo. Há muito material presente nessa entrevista. Alguns lembretes prévios. Esse programa Abertura, ele foi ao ar em 79 e 80, dirigido por Fernando Barbosa Lima. E foi a primeira manifestação, realmente, da abertura na televisão. Ele passava na TV Tupi numa fase quase final da TV Tupi. Portanto, a audiência não era uma audiência alta nesse horário. E a passagem do Glauber ali ficou, digamos assim, adstrita a um meio intelectual que via o programa. O programa foi realmente um momento de abertura.
E o Glauber trazia, além dessa agitação motora dele, que já dizia um pouco de como ele vinha cansado, o Glauber trouxe uma outra linguagem à televisão. A linguagem em que a televisão não teria que se comportar pela estética do bonitinho que a caracteriza. A televisão opera dentro de padrões estéticos que são comuns ao telespectador, que pertence à classe média. Então a televisão opera criando uma estética do bom enquadramento, da bela iluminação, da imagem sempre sorridente, atraente. E o Glauber procurou com esse programa trazer um conceito de televisão um pouco diferente. Uma televisão do terceiro mundo, com o rosto do povo. Uma televisão sem enquadramentos corretos, entre aspas, do ponto de vista da estética da burguesia. E também a anti-entrevista. A anti-entrevista funcionando como uma entrevista na qual não houvesse por parte do meio televisão um certo condicionamento do entrevistado. Embora o Glauber não tenha conseguido fazer isso, porque ele o tempo todo estava pressionando o Brizola. Duas figuras apareceram nesse período, duas figuras do povo. O Brizola, que era da favela Santa Marta, e o Severino, um iluminador de televisão, trabalha até hoje, volta e meia a gente o encontra pelos canais, que representava o nordestino que veio ao Rio de Janeiro tentar a vida. Então era o negro favelado e o nordestino como figuras representativas de um Brasil que o Glauber queria. Dá para notar também um conflito profundo e muito interessante entre o intelectual e o povo. O intelectual, no caso Glauber, forçando de certa forma o povo a conceituar. E o povo, que sabe que no fundo o intelectual pertence também à classe dominante, escapando de responder, não porque não soubesse responder, mas porque pela sabedoria milenar, pela carga de sofrimento, tem a noção de que expressar a sua opinião livremente poderia lhe ser adverso. Isso ocorre, primeiro, porque o Brizola é da favela, segundo, porque ele é negro, terceiro, porque ele é pobre, e quarto, porque vivíamos, ainda em 79, num estado autoritário, em relação ao qual as palavras eram sempre medidas. Então o Brizola não estava fugindo de responder ao Glauber. O Brizola estava dando uma lição ao intelectual, a de que o povo fala a sua linguagem no seu meio e não falar a linguagem no meio do outro. Ele aí se torna cauteloso, safo. Uma hora o Glauber pergunta para o Brizola: cadê a malandragem, Brizola? Você comigo lá fora fala tudo, aqui não fala nada. Ele talvez estivesse se equivocando. A malandragem do Brizola estava em falar tudo para ele e não falar nada na frente da tela. Por quê? Porque ele representava ali o homem do povo enfrentado a um tipo de instrumental da televisão que não dominava. Então, é curioso como nesse programa Abertura, no qual o Glauber fez várias entrevistas desse tipo, ora barbeado, como nesta, ora de barba grande, com uma noção de corte, de montagem de televisão inteiramente arbitrária, graças, digamos, ao tipo de liberdade que o Fernando Barbosa Lima lhe deu, é interessante verificar que, de qualquer maneira, nesse momento, a televisão viveu alguma coisa fora do seu enquadramento tradicional, conforme eu disse, dentro de um belo, digamos assim, burguês, com uma visão nova, uma tentativa de modificar a sua linguagem, que trazia o Glauber em plenitude, forçando o tema político e com a obsessão de traduzir o Brasil em largueza, profundidade e grandeza em tudo que fazia. Para mim é o seguinte, só tem dois. Francamente, para mim só tem dois aspectos atualmente da realidade. Um é a banda do Zé Pretinho e o outro é a outra banda da Terra. O resto é o quê? O brilho de Gal Costa, quer dizer, a beleza total da Bahia, entendeu? Quando chega na hora da segunda parte do show de Gal Costa, tudo fica bem.
entendeu? E a primeira parte é porque Guilherme Araújo é um gênio e Gal Costa é um gênio, fizeram pra enganar os cariocas. Isso é só pra brigar com o Nelson Mota, com o pessoal que fica reclamando que eu falo mal do Rio, aí falo mal do Rio. Mas eu adoro o Rio, eu morei no Rio aos 13 anos de idade, entre 13 e 14 anos, morei em Guadalupe. Entendeu? Quase ninguém morou em Guadalupe. Ninguém que eu conheço do Rio de Janeiro morou em Guadalupe, exceto as pessoas que moravam na mesma casa que eu, que são meus parentes. Então eu falo assim porque eu sou de dentro da terra, entendeu? Eu tô imitando o Glauber, eu tô aqui imitando o Glauber, bicho. Toda verdade, você tava achando aquele silêncio entre você e o Chico. Você está dizendo que está deformando o seu rosto, mas você tem mil formas, não faz mal, não. Está penetrando. Então, das imagens, assim. Mas eu e o Chico tava bonito, né? Eu e o Chico tava bonito, assim. Os dois caladinhos. Eu e o Chico. Você falar na televisão porque canta muito. Eu me lembro de 65, você dizia: abaixo os fascistas, os estudantes, viva Cassunda Beck. A maior manifestação política da televisão brasileira. Foi eu falando. Não cantando só, mas você falando é tão genial quanto cantando. Por isso que eu queria, assim, que você falasse. Mas tudo bem, vai. Pois é, eu falo, já falei. Boa noite, senhores telespectadores. Felizes novidades, né? Mudança de governo, né? Mudança de presidente da República, novos tempos, alegrias para todos. Então, quem era Glauber Rocha para você? Ah, ele foi muita coisa para mim desde muito cedo, porque ele era da Bahia também e em Salvador ele já arrasava, assim, no final dos anos 50, início dos 60, quando eu me mudei para Salvador, de Santo Amaro para Salvador, ele já arrasava, tanto na imprensa, como, assim, na vida social, né? Como pessoa na rua, nos lugares e tudo, e com as coisas que ele escrevia no Diário de Notícias, e depois com os filmes, com um curta-metragem chamado O Pátio, que impressionou todo mundo, era de vanguarda, estranho. E depois Barravento, que era uma virada política, assim, da cabeça dele. Ele fez muito a cabeça da minha geração em Salvador. Depois disso, ele fez Deus e o Diabo na Terra do Sol, que é possivelmente o melhor filme brasileiro até hoje. E, de todo modo, é o mais genial. E depois de Deus e o Diabo na Terra do Sol, ele fez Terra em Transe, que me motivou a mim, ao Gil e a vários amigos meus a fazer aquilo que depois veio a ser chamado de tropicalismo. Ele não foi pouca coisa para mim, não. Como é que era o teu relacionamento com ele? Era estranho, eu conheci ele na Bahia, ele sempre se esquecia de mim, depois ele ficou... Toda vez me apresentavam a ele de novo, porque ele era assim, todo assim, meio Actors Studio, e cheio de charme. Ele era super charmoso e eu era fascinado por ele. Ele se casou com Helena Inês, que era a mulher mais linda da Bahia na época, e ele andava tudo desgrenhado, com o cabelo assim, despenteado, e ela lindíssima, assim, fazia um casal impressionante. E depois, quando eu comecei a fazer música e tal, pelo fato de eu ser da Bahia, ele era muito bairrista nessa coisa de Bahia também, ele foi, procurava a gente, aí ficou super empolgado, escreveu coisas sobre nós e tal, e gostava muito do lance de música, não sei o quê, e ficava, insuflava coisas no meu ouvido, assim. Quando eu estava morando em Londres, ele passou uns meses em minha casa, foi para lá, ficou lá um tempo. Que coisas são essas que ele falou no teu ouvido? Ah, eram tantas e tão díspares, às vezes tão contraditórias, e ele me pediu sempre segredo. Eu fui fazer um programa, uma matéria para o jornal Folha de São Paulo, sobre abertura, e deveria entrevistar o Glauber, então fui vê-lo trabalhar, né? E ele na hora me jogou em frente à câmera e disse, faça pergunta. Eu fiquei nervosa, mas na hora eu perguntei, eu me lembro, Glauber, o que você faz? É televisão? Jornalismo, cinema ou é loucura mesmo? Alô, alô? Primeiro close meu, vai. Tá gravando? Boa noite. Severino, estão dizendo que você não fala. Então você vai falar. Diga alguma coisa para o povo brasileiro. Não, o povo brasileiro está precisando de feijão, arroz, farinha e carne seca. Boa noite. Este aqui é Oduvaldo Viana Filho, um grande teatrólogo brasileiro, ator de teatro, figura fundamental da nossa cultura, que escreveu Rasga Coração, sua obra...
nascida do delírio, do desespero, porque o Vianney morreu aos 38 anos de câncer no pulmão, mas fica até difícil falar, escreveu uma obra-prima que continua proibida pela censura. É necessário que a censura libere imediatamente a obra do Vianney, porque rasga coração, deve significar alguma coisa muito importante no teatro brasileiro. Severino, o problema é o seguinte, você, além do Vianney, vamos falar de outro assunto importante, porque é preciso falar um pouco de cultura. O povo brasileiro é analfabeto, mesmo os intelectuais são analfabetos. Por exemplo, José de Alencar, você também nunca ouviu falar. José de Alencar, bota um close aqui, que é o criador do romance brasileiro, que estava fazendo 150 anos que nasceu. É como Vianney, outro resultado trágico dessa cultura eternamente frustrada, porque Alencar, ele morreu aos 48 anos, morreu realmente frustrado. Machado de Assis o descreveu, que o encontrou desiludido no final da vida numa crônica célebre. É o autor do Guarani, é o autor de Iracema, é o autor de Ubirajara, é o autor de Diva, é o autor de Pata da Gazela, é o autor de muitos romances, A Guerra dos Mascates, de romances maravilhosos, que deveriam ser lidos intensamente. Eu acho que esses cursos de letras das faculdades, e mesmo o ensino de gramática, o ensino de português no Brasil, é um desastre. Eu acho que agora que os professores deviam também fazer um movimento no sentido de reformar o ensino de literatura no Brasil. Então, que se leia José de Alencar, que se leia José de Alencar, que se leia o Vianney, que se veja o Vianney livre, e que também que se leia meu livro, esse livro aqui, Ribeirão Sussuarana, né? Que eu estou lançando e que está ainda underground, porque apenas poucas pessoas leram. Então eu gostaria que fosse um best-seller, atendendo aqui uma publicidade permanente que eu farei de livros brasileiros. Eu estou começando promovendo o meu, porque a gente tem realmente de assumir a sua própria proporção dentro do espaço cultural. De forma que, para concluir, eu desejo dizer aos extremistas que as greves são coisas normais, que o país não está ameaçado de nenhum ato de subversão, de nenhuma volta ao Estado antigo, de corrupção ou de terror, ou de subversão. Eu acho que o Geisel abriu uma vereda, que vamos lenta e gradualmente marchar para uma democracia, de forma que essas provocações à esquerda e à direita pertencem ao velho tempo. O Brasil é um país novo, por isso que o Maciel está pensando nesse partido, aliás, que teve um relativo sucesso, mas não pretendemos, inclusive, registrar esse partido. Esse é um partido aberto, que deverá surgir, inclusive, lá para 83, 84, quando pessoas como Severino deverão realmente se eleger. Vocês já imaginaram o Severino senador? Hein, Severino? Ah, boa, né? Você está esperando, então, né? É, estou esperando. Então, tudo bem? Boa noite, então. O que ele fez? Mobilizando a câmera, mobilizando o som e, às vezes, dirigindo o personagem, ele faz se dirigindo a si mesmo. Ele faz se tornando inquieto ele mesmo, se mexendo dentro da tela e falando, como ele veio tentando através do cinema, à procura de um discurso automático, imediato, que transmita quase que de uma forma imediata o que está passando na cabeça dele. Quer dizer, não se trata de um discurso organizado, mas de alguma coisa que vai em caminho de uma expressão não controlada, de uma expressão que seja direta tradução da emoção e do sentimento que a pessoa sente naquele momento em que está falando mesmo. Quer dizer, isso é uma preocupação que se pode observar através dos filmes que ele fez, através dos textos que ele escreveu. Basta consultar, por exemplo, um dos livros que ele escreveu, ou Ribeirão, ou antes do Ribeirão, o mesmo livro que ele escreveu sobre cinema, que é uma reunião de textos de cinema, que é a Revolução do Cinema Novo, dos primeiros textos organizados, um discurso direto, linear, até os últimos textos, onde intencionalmente ele procura tumultuar a linguagem, escrevendo com Y, com Z, rabiscando em cima dos textos, de modo a que essa forma de intervenção na forma mesmo de escrever passe a ser sentida antes de se sentir a significação do texto. Quer dizer, antes da gente ver o que ele está dizendo, o que a gente percebe, é a mesma coisa, se pode notar nos programas de televisão, é a forma com que ele constrói esse programa. Quer dizer, é uma intervenção aparentemente tumultuada, nervosa, alguma coisa que vem desde o projeto da Estética da Fome mesmo. Quer dizer, é uma preocupação de fazer com que o espectador ou o leitor apreenda, ao aprender o que ele está querendo dizer, a inquietude do discurso.
e que perceba que a função mesma de um discurso artístico é essa inquietude. Essa inquietude que pode gerar no próprio espectador, no próprio leitor, no próprio espectador de televisão, uma atitude de discussão, que é a que ele propõe nos seus programas de televisão, nos seus textos ou nos seus filmes. Quer dizer, de procurar que o espectador seja não apenas um consumidor daquelas imagens e um fruidor daquelas imagens, mas que ele receba, principalmente, em primeiro lugar mesmo, a inquietude delas e que participe, através da inquietude delas, da inquietude que ele acha com que se deve viver o país. Quer dizer, eu tenho a impressão de que qualquer dos trechos do programa de televisão que a gente pode ver aqui deles, ou qualquer dos trechos dos filmes, ou qualquer dos textos que ele tenha produzido, antes mesmo da gente chegar ao que ele está querendo dizer, o que pega o espectador é essa inquietude da forma. E esta inquietude da forma é o primeiro significado mesmo. É a própria ideia de que a função do artista é essa, a de levar uma certa inquietude, a de levar uma certa ideia com a qual o espectador tenha que discutir. O assunto é cinema. Cinema, cinema, o assunto é cinema. O assunto é cinema. O problema do cinema brasileiro é o seguinte: o cinema brasileiro é regido por dois órgãos. O Concine, Conselho de Cinema Nacional, que é um órgão atualmente acéfalo, inclusive eu nem sei o nome do presidente, e a Embrafilme, que é uma empresa, uma companhia de economia mista, cujo maior acionista é o MEC, o Ministério da Educação e Cultura. Esses dois órgãos controlam completamente o cinema, quer dizer, o cinema brasileiro não tem uma estrutura industrial. O cinema brasileiro é realizado por amadores ou por profissionais assim improvisados, por empresários que pegam dinheiro em banco com juros, de forma que é uma coisa artesanal. É o reflexo de uma situação industrial artesanal, de uma situação industrial que não fez uma revolução industrial, que é um caso típico do Brasil. E o nosso mercado cinematográfico é um mercado composto assim de 3.600 cinemas, no máximo 4.000 registrados na Embrafilme. E desses cinemas, apenas uns 500 podem ser frequentados. Os outros estão sujos de rato, fedendo, telas sujas, ou seja, condições impraticáveis. O ingresso no Brasil é muito barato. Quer dizer, o ingresso no Brasil é 30 cruzeiros inteira e meia, 15 cruzeiros. Eu acho que o cinema devia ser de graça para o povo. Barato é uma medida altamente importante, mas acontece que os produtores brasileiros não podem gastar de 10 a 15, 20 milhões, 30 milhões de cruzeiros para fazer um filme, jogar esse filme no mercado a este preço e receber apenas 30% da renda, ou 28%, ou 27%, às vezes até 20%, porque a maior parte da renda, ou seja, 50%, fica com o dono do cinema, com o exibidor. E de 20% a 30% com o distribuidor, ou seja, com o atravessador. De forma que o produtor dança na história. O cinema estrangeiro, que já chega aqui pago, sobretudo os filmes brasileiros, ou aliás, sobretudo os filmes americanos, esse cinema estrangeiro quer o baixo preço, porque o que ele busca, na verdade, é a penetração cultural, é o domínio ideológico do mercado intelectual do público brasileiro. Mas esse problema de colonização cultural é um problema complexo do Brasil, porque, inclusive, a vanguarda da intelectualidade brasileira é colonizada pela ideologia norte-americana, de forma que o problema de cinema
É um problema trágico porque os empresários não compreendem o problema industrial. Os intelectuais são colonizados. O governo encara o cinema com desconfiança. Enquanto isso, o Brasil, entrando no ano 2000, está com a sua indústria cinematográfica reduzida a zero. A situação atual é o seguinte: um mar de porno chanchada invade as nossas telas. O movimento do cinema novo, que era um movimento internacionalmente importante nos anos 60 e que criou o cinema brasileiro, esse movimento do cinema novo foi destruído por várias correntes que mais tarde eu explicarei aqui, chamando a responsabilidade, inclusive importantes cineastas brasileiros que se entregaram à porno chanchada ou ao subcinema comercial e hoje colaboram com as multinacionais e falam mal do cinema novo, prato no qual comeram e se fizeram e do qual não podem sobreviver sem voltar a comer no mesmo prato. O problema de cinema, pois, no Brasil é o seguinte: industrialmente, do ponto de vista da indústria privada, está falido. Depende do Estado. Um cinema estatal depende de uma economia política dirigida ao desenvolvimento cultural. Do contrário, os verdadeiros autores cinematográficos devem sair do Brasil. A minha posição é o seguinte: dediquei 20 anos da minha vida ao cinema brasileiro, sou um dos principais artífices da Embrafilme, realizei alguns filmes brasileiros de repercussão internacional e me encontro no Brasil marginalizado e sem ver nenhuma perspectiva de saída para o cinema, porque eu não vejo nenhuma perspectiva de saída para o atual sistema econômico que rege o Brasil. Então, o cinema é a superestrutura desse regime econômico, de forma que a crise no cinema, a crise na cultura, a crise na televisão, é a crise na superestrutura. É necessário, então, que o ministro Delfim Neto, dentro da sua nova planificação, inclua a indústria cultural e o cinema como uma prioridade de meta nacional. Não se pode fazer uma revolução econômica nem cultural sem termos uma cultura desenvolvida, e o cinema é a mais importante de todas as áreas. É. Força de síntese mesmo, Glauber tem, extraordinário. E o trágico, né, de ser vítima da situação colocada para todos nós, como para Vianinha, como para todos os outros que participaram nesses anos todos para a luta de uma arte consequente, de um cinema crítico, da valorização das pessoas, de encontrar essa revolução cultural, de encontrar esse Brasil mesmo, né? Quem está vivendo. É uma emoção muito forte, porque é uma situação que você vive de não mudança. Quer dizer, até aqui, nós estamos às vésperas, estamos no momento da mudança, né? Do fim desses 20 anos de autoritarismo, que levou tantos companheiros. Eu acho que a gente chegou a um momento que não dá pé de continuar mais assim. Nessa colocação genial do Glauber, de que o audiovisual era um todo e que nós não estamos separados e que houve uma política para implementar o audiovisual a nível eletrônico no Brasil, quer dizer, o único país do mundo que colocou o eletrônico direto, nenhum país do mundo se separou do filme virgem, né? Nenhum. Nem os Estados Unidos, Itália, França, ninguém, Alemanha, todos eles. O Brasil é a exceção disso e colocou o eletrônico, uma política cultural determinada para as telecomunicações, para a instituição do modelo de venda, do desenvolvimento do milagre brasileiro, e toda essa situação fez com que a indústria cultural pluralista, quer dizer, a indústria cultural que refletia o pensamento dos artistas diferentes, das pessoas críticas, das pessoas que têm que jogar com a imaginação e com a sua força para poder criar e continuar, tivesse uma vida de heróis. Pô, essa situação é insustentável. No momento de mudança, no momento de democratização do país, no momento de transformações, a necessidade de implementação da indústria cultural, que não é só o cinema, quer dizer, que está ligada à situação do livro, né? Situação de colonização cultural absoluta, que Glauber expressa com tanta precisão, como a situação do disco, né? Quer dizer, que são objetos mesmo que estão fora da cultura de massa, né? Que é vitoriosa, né? Que está aí, a indústria cultural impressa, e a televisiva e o rádio são as de massa que, de certa forma, estão vitoriosas, implementadas e tal. Agora nós temos que encontrar um equilíbrio para que a indústria cultural, ligada aos aspectos artísticos efetivamente, né, que se tenha um espaço, que possa ter uma política determinada, que se não é do Estado, deve ser da sociedade mesmo, quer dizer. E a Glauber era exatamente o pulsar da sociedade, era exatamente esse momento no qual a sociedade não só é consciente, mas como grita, me esperneia, como diz que não quero isso, quero outra coisa, que não basta me dar a Embrafilme, que não basta me dar este candidato, dar aquele candidato um pouquinho de verba, aumentar o capital, precisa implementar.
Quer dizer, não podemos continuar numa situação, só para exemplificar, em que você, para importar um filme impresso, quer dizer, um Volkswagen feito da Alemanha, no México, você não pagasse taxas. Então, um filme impresso não paga taxa, alfandegária, porque o valor só vai ser dado depois. Você paga o imposto de renda, como qualquer outra empresa. E o filme brasileiro, no seu material sensível, não usar o filme virgem, paga taxa, alfandegária. Então, essa situação é uma situação insustentável, né? Uma situação que você tem prejudicar a indústria cultural do filme e não dar nenhuma importância a isso. E a luta contra a censura, a luta contra a ditadura, a luta contra, pelo fim desse regime, por parte dos cineastas, desde seu empenho na luta pela liberdade de expressão, na ABI, onde comandaram essa luta, junto com outras associações, do pessoal de teatro, do empresário teatral, ligado à imprensa e todos os outros setores, foi uma coisa muito importante para que acontecesse esta abertura. E o discurso do Glauber está ligado a isso, ao artista que luta pela liberdade econômica, real, concreta, da mercadoria, e não somente aquela ideal da expressão que pode ser manipulada através de exibir aqui e não exibir ali, colocar aquele jeito e não colocar isso aqui inteiro. Ora, lá, libera que ninguém vai ver mesmo. Ou seja, aquela coisa de censura econômica, né? Perversa, né? Desse modelo selvagem do desenvolvimento que deixou tantos artistas à margem, a situação sempre vizinha à morte, né? Mas sempre vitais, né? Como Glauber, fortes, bonitos, inteiros. Uma grande emoção. Tá rodando? Antônio Carlos Magalhães, governador da Bahia. Alô, alô, Bahia, alô, alô, Brasil. Antônio Carlos Magalhães é um dos principais personagens políticos do Brasil, um dos grandes mestres das aberturas, um líder incontestável da Bahia e do Nordeste do Brasil. Antônio Carlos, como está sendo a sua transação com os estudantes lá na Bahia? Na Bahia, os estudantes vão se reunir nos dias 29 e 30 e nós demos um centro de convenções legalmente pedido, e eles vão se reunir lá e eu tenho certeza que tudo vai correr bem. Os estudantes sempre contribuem e é onde contribuir ainda mais para que o Brasil cresça. Antônio Carlos, o que é que você acha da formação de novos partidos no Brasil hoje? O importante é que os partidos tenham representatividade no sentido de valerem pelo que eles têm nos segmentos da sociedade, na opinião pública. Partido político por decreto nós já tivemos e parece que não estava dando certo. Consequentemente, nós temos que ouvir as bases para que os partidos representem a vontade popular. Mas você é favorável ao bipartidarismo ou à formulação de outros partidos? Eu acho que nós chegaremos à próxima eleição já com pelo menos 4 partidos, com várias tendências do eleitorado, ou seja, da vontade do povo. Antônio Carlos, o Fidel Castro declarou a semana passada no México, que estaria disposto a revisar os princípios e discutir uma aproximação com o Brasil. Como é que você vê a reaproximação do Brasil com Cuba e, em geral, com os países do terceiro mundo, ou seja, a política externa do Brasil hoje, como você encararia isso? Eu vejo a política externa do Brasil muito bem orientada desde o presidente Geisel e que vem sendo seguida pelo presidente Figueiredo. Quanto ao problema de Cuba, eu acho que ainda está prematuro e o próprio Fidel Castro achou assim. Você saiu no jornal que você estava, digamos, colocando uma certa lei assim nos campos da Bahia porque havia problema de poceiros, de grileiros. Isso repercutiu na imprensa. O que é que está se passando mesmo em relação a esse problema de poceiros e grileiros na Bahia? Realmente é um problema muito triste. É o problema de grandes proprietários de terra, tomando terra de menores proprietários, de homens que vivem há centenas de anos de família para família de suas terras, de poceiros que trabalham, que com o suor do seu rosto têm construído a grandeza de muitos municípios baianos, e esses homens têm sido espoliados. E o meu governo tem sido implacável contra os grileiros, já prendemos alguns e vamos prender outros para que isso sirva de lição e não prospere a exploração ao pobre lavrador. Antônio Carlos, para concluir, dizem que você na Bahia iria criar um lugar onde os baianos, os brasileiros podiam falar o que quisessem e que a Bahia estava assim surgindo para ser uma espécie de nova Grécia tropical nesse tempo de democracia que começa no Brasil. O que é que você acha da liberdade de expressão do intelectual e do político, do artista e do jornalista nos dias de hoje? Sou plenamente favorável e acho que qualquer censura ao intelectual é extremamente nociva. E você,
que é um dos homens que realmente tem muito valor, sabe disso. Poderemos até discordar, e quantas vezes temos discordado, mas as suas opiniões são sempre válidas e sempre merecem estudo. Como as suas, há de muita gente da área cultural que precisa dizer o que pensa cada vez com mais propriedade, para que nós possamos ter assim as opiniões divergentes e termos centros de convergências até mesmo nessas opiniões. Bom, alô, alô, Bahia, boa noite, Antônio Carlos Magalhães. Glauber, antes de fazer da Terra, hesitava muito. Primeiro queria fazer o Guarani de José de Alencar, que é, né? Não, vou fazer tipo uma ópera, é o seguinte, a gente tira todas as cadeiras do municipal, enche aquilo de plantas, bota umas onças e tal, e bota aquele pessoal cantando, né? Depois, esse filme, ele ficou no meio do caminho e ele partiu para a Idade da Terra, que é aquela vontade de segurar o país inteiro num filme só. E nesse momento ele dizia duas coisas: não, eu não quero mais fazer cinema, eu quero fazer ou fazer política ou então fazer televisão. Eu acho que essa vontade de romper o espaço do intelectual brasileiro dentro dos meios de comunicação, dentro da mídia que ele ocupa, é disso que a gente, disso que se sente muito, eu sinto muito nas coisas de Glauber, né? Esse programa Abertura me parece uma coisa absolutamente revolucionária. Aliás, não há condição de pensar em Glauber sem pensar em revolução, ou seja, aquela transformação brusca, violenta, estrutural que traz o novo, né? Glauber, ele era um só tempo, arcaico e novo. Vai gravar agora? Fernando, agora é o quadro. Boa noite, Brasil. Aqui é o desmascaramento histórico. Eu queria, dentro de um tempo calmo e tranquilo, colocar um pouco de história didática dentro da televisão. Então, eu sempre ouço falar que o presidente João Goulart, que foi derrubado em 1964, era um incompetente, um louco, um subversivo. Eu fiz uma revisão histórica disso, independente das categorias clássicas dos pensamentos dominantes no Brasil, e fiz um pequeno documentário usando umas imagens do filme Viramundo, do meu amigo Geraldo Sarno, mostrando as reformas que o Jango queria fazer. E a pergunta é a seguinte: seriam essas reformas hoje tão perigosas, ou talvez elas fossem necessárias? E essas reformas seriam reformas comunistas ou apenas reformas para fazer... eu não sei falar a linguagem do SEBRAP, do ISEB. Essa linguagem, aliás, é uma mistificação. Reformas que provocariam, talvez, uma revolução brasileira socialista, ou provocariam a sobrevivência de um capitalismo, de um neocapitalismo democrático. Aliás, vamos ao filme, o material é muito interessante. Quais eram as reformas do Jango? Luz, câmera, ação. Apaga a luz aí, o momento de escuro é isso mesmo, manda ver. Em 1963, Jango nomeia Darcy Ribeiro, chefe da Casa Civil, Santiago Dantas, ministro da Fazenda, Almino Afonso, ministro do Trabalho, e Celso Furtado, ministro sem pasta. Nós, mulatos brasileiros sertanejos, perguntamos o seguinte: o Brasil precisa ou não precisa de reformas estruturais? Por isso que eu disse aqui a semana passada que o plano que o Ney Braga, governador do Paraná, Saravá, mandou ao Figueiredo era um plano ótimo. Porque todo mundo está falando em partido, mas os partidos falam em Constituição, um papo furado, um papo jurídico, Rui Barbosa, Joaquim Nabuco, aquele negócio decadente brasileiro, e não fala no básico, nas reformas estruturais. Realmente, se houvesse reformas estruturais no Brasil, uma parte da classe proprietária da riqueza sairia prejudicada. Mas essa classe, se ela for humana, ela não poderia ceder também em função de uma nova utopia? Por que que a burguesia tem que ser cruel, desumana? Bom, matéria para reflexão, boa noite, saravá, leu, enfim, não há nenhum sentido de provocação, não há nenhuma loucura, apenas o sentido é provocar uma reflexão crítica e tocar em mitos. Inclusive, eu posso criticar, eu gostaria que alguém viesse aqui dizer que Glauber Rocha é um canalha e eu coloco no ar para você dizer tudo contra mim que ele pensa. Assim é a democracia, todos nós temos um ego semelhante, de forma que nada de guardar rancores e nada de guardar loucuras escondidas, e por isso que eu não admito o revanchismo. Os comunistas não podem
podem ficar dizendo por aí que não tem dissidência na União Soviética, que não tem repressão lá. Tem repressão lá. A Revolução Soviética acrescentou coisas positivas, mas também coisas negativas. Não pensemos no exterior, pensemos no Brasil. Voltemos para dentro do Brasil, dentro dos nossos rios, das florestas, do grande Brasil, onde vive um povo pobre, liquidado, doente, que precisa realmente de ser resgatado. Então vamos acabar com essa disputa pelo poder e ver as coisas básicas, saúde, escola, hospital, o normal. Temos um pouco de amor pelo povo. Por isso que eu não gosto dos líderes burgueses, porque eles ficam num papo furado e disputam o poder. Nada de autoritarismo, ninguém tem o direito de falar em nome do povo, e a Revolução Soviética já era, a Revolução Francesa, Giscard d'Estaing, Eurocomunismo, e adeus Europa. Vamos descobrir a feijoada, o carnaval, o frevo, as coisas nacionais. Existe o Brasil. Os brasilianistas, esses estrangeiros, brasileiros que ficam falando mal do Brasil, esses estão superados pela história. Nós somos negros, mulatos, índios, nós somos um povo de nordestinos, a nossa cultura é a macumba, não é a ópera, de forma que vamos lá, vamos descobrir o Brasil. Jango já era, mas João Figueiredo poderá realmente dar o salto triplo, integrando inclusive a esquerda, a direita, na feijoada, a grande jogada, o grande modelo. É isso aí, boa noite. É o Glauber profético. Isso deve ter sido falado em 79 ou 80, não sei bem, não me recordo agora. A grande feijoada aconteceu. O país se integrou. O país se integrou na direção da democracia. O país encontrou o que havia de comum entre os seus homens. Há um episódio na vida do Glauber interessante. Quando o general Geisel assumiu a presidência, o Glauber de fora mandou uma carta enorme a uma das revistas, que publicou com grande estardalhaço, confiando no general Geisel, dizendo que o general Geisel começaria a abertura e que teria forças para começar a abertura. E, curiosamente, é nesse governo que a abertura começa no Ministério da Educação, justamente na gestão de Ney Braga, que o Glauber cita. A abertura na área da cultura começa quando Ney Braga nomeia o professor Manuel Diegues Júnior, que vem a ser pai do Cacá Diegues, colega de cinema do Glauber, diretor do Departamento Cultural. E a cultura brasileira deixa de viver aquele garroteamento até então existente. É, inclusive, uma fase em que a Embrafilme cresce bastante, se expande. O cinema brasileiro, apesar de ter uma temática contrária ao autoritarismo, o cinema brasileiro, de alguma maneira, consegue avançar. Então, houve, na ocasião, o Glauber foi muito criticado, etc., mas os fatos acabaram conduzindo a que ele tinha razão. É evidente que ele é uma pessoa de uma tal força magnética que a sua formulação sai com uma ênfase enorme. Então, o que ele fala não é um sussurro, é um tiro de canhão. Ainda que ele possa estar falando a mesma coisa que outra pessoa. A mesma formulação que, de uma forma complexa, teorética, cheia de enfeites, os intelectuais faziam. Ele estava ali, portanto, propondo, primeiro, uma fala brasileira. Segundo, uma forma brasileira generosa de fazer política e resolver aqui dentro os problemas. Terceiro, uma temática nacional a conduzir a cultura do país. E ele, no afã de fazer o seu discurso num programa de televisão, misturava tudo isso, ele também fazendo a sua feijoada, porque era a oportunidade de dizer alguma coisa pela televisão e de usar um veículo como a televisão, não apenas para as ideias que estejam inteiramente de acordo com o sistema, mas também para colocar para o povo brasileiro que o problema desse país precisa ser resolvido, como ele falou, no básico. É alimentação, é moradia, é transporte, é escola. E isso o país não consegue resolver. De maneira... Olha, meu entrevistado de hoje é Luiz Carlos Barreto, produtor de Vidas Secas, Garrincha, de vários, Dona Flor e Seus Maridos, vários filmes brasileiros. A história do cinema brasileiro dos últimos 10 anos, 15 anos, é inconfundível com a história, confundível, aliás, com a história de Luiz Carlos Barreto. Mas o assunto não é cinema, o assunto é o Ceará. A seca, Luiz Carlos é cearense de Sobral. Você está voltando do Sertão Central, como é que está o Nordeste? Bom, o Nordeste, como se diz por lá, está pegando fogo, Glauber. É uma seca pior do que as secas de 77 e do 15.
porque ela tem, está, para você ter uma ideia, desde junho que não chove, não cai uma gota d'água no sertão central do Ceará. Uma gota, não é exagero. E o pessoal morrendo de fome. De fome e de sede, porque não se está, mas não há água nem para beber, tomar banho é luxo. E o que é que a Sudene está fazendo? A Sudene tem uns caminhões percorrendo as estradas e pegando lama nos barreiros, porque os açudes secaram e... É o mesmo papo, você aliás fotografou, filmou o Nordeste. Durante a vida... Qual é a solução? A solução é que tem que aplicar no Nordeste, a solução. É, eu acho, quer dizer, eu não sou economista, não sou político, mas... Nós sabemos. Você muito é bem. Economista. Esses economistas profissionais que estão aí não sabem nada. Você sabe é que papo o... furado, estatística. Esse pessoal está por fora. O Nordeste, quer dizer, a solução é acabar com o imperialismo interno, quer dizer, a exploração do centro-sul do país, entendeu? Em cima do Nordeste. E uma estrutura agrária medieval. E uma estrutura agrária medieval, quer dizer, onde não se respeita a vida humana, quer dizer, não se tem... Aliás, isso vem do tempo dos portugueses, né? Quer dizer, não se tem o menor respeito pela vida humana. Crianças, mulheres, homens bebendo água e tomando banho no mesmo barreiro. É a área mais subdesenvolvida do mundo. Diz que até o Roberto McNamara, né, chorou diante das criancinhas do Nordeste. Quer dizer, o drama é grave. Como é que você vê esse contraste entre esse Brasil dinâmico do Sul, que é dinâmico com os problemas que tem, e esse Brasil pré-histórico do Nordeste? Como é que podia resolver isso? Isso, aliás, isso, ainda nós não vamos falar de cinema, mas isso no Bye Bye Brasil, no filme do Carl Jacques, inclusive, está isso. Quer dizer, o arcaico e o moderno, quer dizer, em cima de uma pobreza, em cima de uma exploração, de uma subcondição de vida que o Sul faz do Norte, se monta um país aparente, né? Que é esse do Sul. É o Brasil do Sul, que fica, aliás, esculhambando os artistas do Norte, os nordestinos, chamando a gente de pau de arara. Gonzaguinha, por exemplo, aí, Caetano Veloso, Luiz Gonzaga, Humberto Teixeira morreu, né? O Nordeste só tem cama da peste, o nego fica botando o Nordeste pra baixo, entendeu? Alô, Rio Grande do Norte, Sergipe, ninguém fala do Piauí, de Sergipe, Paraíba, terra de mulher macho, entendeu? Eu queria ver o Doc Street na Paraíba. Vai. Agora, o que precisa acabar é com essa ideia de que seca é invenção de nordestino para arrancar dinheiro do governo. Não é, não. Já foi algumas vezes. Invenção nunca foi. Agora, é um mecanismo... O Antônio Calado falava que tinha os industriais da seca. Pois é um mecanismo que os políticos e comerciantes nordestinos sempre usaram para extorquir realmente o dinheiro e roubar o dinheiro, que esse, como você falou, dinheiro, as verbas que iam para... Até mesmo os alimentos que são enviados... E o povo alienado no misticismo. São desviados. Ainda, inclusive, desviadas. Tem os exploradores de almas, a indústria do misticismo, entendeu? É tudo mistificação. Então agora, por exemplo, lá no Ceará, se constata o seguinte, é que o povo já tem uma consciência clara, muito clara, entendeu? De que seu estado de miséria é decorrente de uma exploração que está ali cada crescente, não só... O que é que vai acontecer? Porque o Figueiredo, aliás, deu uma grana, deu 20 bi para o governo de Pernambuco, aliás, é muito dinheiro, demonstrou que o Figueiredo até está sensibilizado aí, chorou lá no Nordeste e tudo. Mas o problema não é só o dinheiro, o problema é resolver o assunto como. Você acha que tinha que se criar uma estrutura de uma sociedade tipicamente nordestina, que realmente, porque os sociólogos estão querendo misturar tudo? Aliás, estou de saco cheio de teoria, eu quero soluções. Eu não quero saber de reforma partidária, eu quero saber de reformas sociais e econômicas. O Petrone Portela tem que reformar, inclusive, a estrutura penal do Código Penal e Civil, com os presos comuns. Os presos políticos estão soltos. E os presos comuns? Mataram por fome, quer dizer, o problema continua. Todo mundo tem que ter consciência do problema no Brasil. Você, que é um homem, inclusive um empresário próspero, como é que você vê isso do ponto de vista da sua própria função na sociedade brasileira, como um empresário de comunicações e dos mais importantes? Não, eu acho que deve ser haver uma tomada de consciência nacional, entendeu? E realmente o Nordeste ser encarado como uma parte vital do país, onde há uma força de trabalho, uma força cultural muito grande, se entendeu? E se tratar de integrar essa força e não deslocar essa força e não também penetrar a cultura nordestina, como hoje é um centralismo cultural do Rio e São Paulo, quer dizer, influenciando as culturas. Você vê hoje, ô Glauber, no interior de Pernambuco, de Alagoas, em Chopanas, Palhoças, pescadores ainda no tatibitate da música
rock, quer dizer, tentando imitar um negócio que tá da... É música americana, é todo mundo americanizado, Frank Sinatra no Brasil, um cara que foi contra a liberdade de imprensa, quer dizer, disseram, um jornal botou que o povo brasileiro ia compensar sua frustração, porque Frank Sinatra vem no Brasil. Antônio Carlos Jobim, pau no Sinatra! Acabou. Antônio Carlos Jobim, pau no Sinatra. Perfeito. Quer dizer, eu acho que o sentimento dessa injustiça nacional histórica que Luiz Carlos, nessa entrevista precisa, ágil, que Glauber coloca aí, traz um dia que não mudou, quer dizer, essa situação que é a mesma, né? E que está para mudar, porque todos aqueles governadores, de certa forma, que receberam aquele dinheiro ou não receberam, quer dizer, eu falo um pouco pela mim, o que me instiga no que eu vi, né? E tiveram que mudar de posição, porque não dava mais, quer dizer, eles tinham que encontrar uma outra relação de mudança mesmo, quer dizer, a Sudene estava manipulando, quer dizer, eles não conseguiam ter nenhuma participação econômica na retribuição tributária, que é direito da própria região, a situação de concentração de capital, os investimentos, o problema de uma política fundiária, quer dizer, a questão da reforma agrária, o problema da alimentação, de como... Tudo isso o Brasil já não aguentava mais, e ali se refletia o que esses anos todos, e a CNBB colocou, essa coisa não noticiada, né, desses milhões de mortos no Nordeste, nesses últimos anos, a partir dessa política recessiva, dessa situação de seca conjugada, e da situação social e política inumana, que colocou a nós todos numa batalha pela democratização, que também era uma batalha de caráter nacional, nesse sentido da descentralização, de ver as regiões que estão sendo loteadas e os homens transportados como gado, como coisa, para ir trabalhar, criando infraestrutura, criando coisas para exportar, abrindo campos de plantação onde você não tem mais nada, só tem gado, só tem capim, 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 ou a cana-de-açúcar, e tornando esses trabalhadores, essas pessoas, desligadas da terra e sem ter nenhum direito em relação ao seu trabalho enquanto assalariado, nenhum tipo de salário, sendo achatadas completamente as suas vidas, né? Essa situação insustentável é a situação do Brasil de hoje, que exige as mudanças e que foram tão bem conduzidas pela articulação que o PMDB e o Partido da Frente Liberal levaram a cabo no país, dando cabo desse regime autoritário, que durou 21 anos quase. Qual a herança que Glauber Rocha deixou para as novas gerações? Herança que Glauber Rocha deixou para as novas gerações? Eu acho que isso só as novas gerações, né, entrando em contato com o que ele fez, né, a cada vez que essas coisas reaparecerem, que poderão mostrar a gente o que é que aquilo pode representar para elas, né. Agora, de todo modo, ele já deixou, como eu estava dizendo, não só ele influenciou o pessoal de música, do tropicalismo, como influenciou o pessoal de teatro. Na verdade, ele fundou os problemas e as soluções possíveis para a implantação de uma indústria cinematográfica no Brasil. Isso não é pouca coisa. Por outro lado, também ele tinha uma ambição de ter uma visão assim, antropológica e política profunda do Brasil, né? Que, na verdade, ele resolvia de formas poéticas, que às vezes chocavam, mas, de todo modo, aquilo deu um impulso ao pensamento brasileiro. Quer dizer, o Brasil pensar... Quer dizer, para o Brasil poder pensar a si mesmo tão grande, ele abriu tantas questões e apontou tantos caminhos, que todo mundo que vive hoje e quer pensar no Brasil, sem dúvida, está passando, consciente ou inconscientemente, por Glauber Rocha. Hoje o Brasil realmente está aberto. Nós somos uma nação tropical, uma nação simples, uma nação sentimental, como diz o poeta Tetê Catalão, bravo poeta lá do Planalto de Brasília, uma nação sentimental, uma nação sem gravata. Um momento, vem cá. Um momento, meu amigo. Um momento. O senhor quer dar uma entrevista aqui para a televisão? Como é o nome do senhor, meu amigo? Olha, eu tenho ordem da companhia para não dar entrevista para ninguém, não, chefe. Hein? De onde é que o senhor é? Filme o Bruce Lee. Paulista. Paulista? Então passe com o caminhão azul. Ô, Bruce, e aquele grito pulando... O Glauber não tinha nada de louco, isso era uma coisa que eu queria colocar, porque eu já o conhecia nos últimos anos, né, de vida dele, e
tinha uma impressão que me era passada pela imprensa do cara maluco, do cara que diz coisas bombásticas e... Enfim, a primeira vez que fui entrevistá-lo, fui de má vontade, achando isso, esse cara é um saco. Mas cheguei lá e percebi que ele não era maluco, ele não podia... Talvez ele não fosse bem articulado no sentido de desenvolver linearmente o pensamento dele. Mas se a gente deixasse ele falar, quer dizer, seguisse o pensamento, ele começava a desenvolver uma ideia, saía, xingava meio mundo, aí, mas acabava voltando para o pensamento e o concluía. Quer dizer, tem a impressão que grande parte dos repórteres que foram entrevistá-lo, por falta de tempo, por falta de tarimbo, por falta de paciência, né, não esperavam que ele concluísse o pensamento. Então, pensavam uma frase ou outra dele bombástica e faziam a matéria em cima daquilo. Né? Então, ficava aquela imagem de cara louco, que não... Enfim, não era nada disso. Ele era um cara bem articulado, sim. Era um cara explosivo, que falava os bobotões, né? Era um cara contraditório, mas era uma pessoa que, se a gente deixasse, se a gente tivesse paciência, se a gente tivesse carinho com ele na hora da entrevista, ele concluía o pensamento dele direitinho. Eu acho que nós nos conhecíamos pouco, quer dizer, nosso relacionamento era profissional, quer dizer, todas as vezes que eu vi o Glauber, ou foi entrevistando, ou ele ligando para mim, para dizer, olha, publica na Folha de São Paulo, isso assim, assado, porque ele mandava, né, ele não pedia, essas coisas assim. Mas a gente tinha um relacionamento também fraterno, quer dizer, eu sabia que ele gostava de mim, eu sabia, eu gostava dele, quer dizer, e acho que isso se deveu muito, quer dizer, o Glauber se ligou a mim, porque eu realmente nunca fui entrevistá-lo sem um gravador, era impossível seguir o pensamento dele. Alô, alô, Brasil, alô, alô, Paraíba, o Severino tá na Paraíba, não está aqui, Brizola, é o nosso último dia em qualquer lugar do Brasil, Severino, povo do Nordeste, Brizola. Alô, Brasil, boa noite, eu quero aqui meu nome de Severino, despedir do pessoal da abertura, pois é. Estaremos de volta, estaremos de volta em 1980. Assustado pelas coisas que acontecem dentro do meu coração. Por isso eu penso que essas coisas não deviam ser como elas Thank you.